STM Beats. Alexandre ajeitou para bater, busca espaço, bateu! Senhores, o Romarinho protege, vira. Olha aí o Alexandre, Jefinho já tem cartão. O Jefinho do Açu já tem cartão. Valber, Alexandre, Valber, olha o espaço, agora, Alexandre bateu. Toca ali na defensiva. O Potiguar tenta diminuir. Esse é o Alexandre que entrou pouco, se livra da marcação. Vai pro segundo, passou no meio. No terceiro, tocou de lado pro Vão. Fez a deixadinha ali com o Madson. Madson tentou o lançamento à frente. Alexandre faz o giro. Tava bem marcado o Alexandre. Ele puxa pra perna canhota. Vai limpar pro chute. A batida, Casteira. Defendeu Samuel Pires. Recupera a equipe do Potiguar. Alexandre consegue o giro. Vai em direção ao ataque, Alexandre. Puxa pra perna canhota. Vai limpando ali pra tentar o chute. Consegue o giro marcado por 3. Falta que favorece a equipe do Potiguar. Segue tendo a postura de ficar mais à frente, mas ainda com muitas aberturas. Olha o Alexandre. Fez o toque à frente. Desde a deixadinha, Valber na batida. Evertelino, a bola atacou, o Potiguar enfiada de bola buscando o Alexandre. Alexandre tá lendo, pode marcar Alexandre, limpou o goleiro, vai marcar Alexandre, é você, faz Alexandre! All girls are the same. Don't you forget, don't you forget. Cima da marcação em direção ao ataque, Alexandre. Belo giro. Tem a marcação de 3 ali, o Alexandre consegue o giro. Ian Carro tá na marcação. Abertura na esquerda. Tentava chegar o Zé Flores, não conseguiu. Olha a bobeada, deu pro Alexandre. Vai lá, Alexandre. Pra cima dele, Alexandre. Tem 2 jogadores na área, limpou o primeiro. Tocou, Valber. Bateu prensado. Marcado ali pelo Ítalo.
Alexandre se livra da marcação, já pode enviar aí pro Madson, tá livre já. Procura espaço, levantou a cabeça, bola pro Flores. Tudo pra finalizar, preferiu o toque e recupera a equipe do Potiguar. Daqui a pouco você conclui, Bruno. Alexandre, abertura na direita com Sandro. Potiguar chega ao campo de ataque. Sandro tá com a dominada, fez o toque rasteirinho, conseguiu o... Lançamento mais à frente, vai no mano a mano o Alexandre ali com o Elitão. Alexandre puxa pra esquerda. O Elitão vai pressionando, consegue. Foi o Madson, furou, eu já estava preparando o grito de gol. Ainda o Potiguar no ataque. Esse é o Alexandre, se livra da marcação. Potiguar trabalha a bola. Consegue uma falta. Flores ao lançamento, passo! Vai sobrar ainda aqui para o Alexandre, vai bater para fora! Mais uma grande chance do Potiguar. Recupera a equipe do Potiguar. Alexandre, deixadinha. Abertura na direita com Valber. Valber acionou o Alexandre. Vai sair cara a cara com o goleiro Wellington. Alexandre fez a limpada, batida. Chegou no último. Marielos. O jogador que eu tenho mais citado aqui é só o Marielson. Olha o Alexandre lá pela esquerda. Dois a marcação. Ele fez o toque no meio. Alexandre conseguiu o drible. Batido de pé na canhota. Ela foi direto. Alexandre. O Tio tem que tocar essa bola consciente. Não adianta também baixar a cabeça e sair em busca do gol, não. Vamos lá. Alexandre tocou bem aqui, viu bem o... Ele busca aqui o Sandro. Aliás, o Alexandre. Alexandre tá flutuando em todo campo, aí, Alexandre. Tenta se livrar da marcação. Agora chegou o Sandro. Alexandre. Valber. Silva tentou o toque mais à frente, corte feito. Alexandre. Mais fácil da defesa. Alexandre. Tava bem marcado ali, Alexandre. Ele deixa com. Cold blood in your veins. Cold blood in your veins. No shame. Albert. Alexandre. Alexandre com a bola. Jefinho. Valber. Enfiada de bola, tá valendo tudo. Alexandre bateu. Programação com as mães aqui da TCM. Olha o Romarinho, enfiada de bola pro Alexandre. Tem espaço, ajeitou, bateu. Valber. Alexandre, enfiada de bola. Vai sobrar o Potiguar. Alexandre ajeitou, procura a esquerda, bateu! Mandou a bola pra fora. Recupera ali a bola aqui do Potiguar, Alexandre. Mairon. Potiguar que deu o toque inicial na bola. Ela vai lá pra esquerda, buscando o Romarinho. Vai o Potiguar no ataque, Zé Flores. Se movimenta o Potiguar com o Alexandre. Lançamento na área. Perigo, Peri. Ela caiu com o Alexandre, fez o drible, puxou na perna canhota, bate. Criando, fazendo. Alexandre. Valber fez o lançamento à frente, recebeu com condições o Alexandre. No tempo da grande área, Alexandre vai tentar o giro. Ele fez o toque de lado. Errou. Agora o Potiguar que pode sair em velocidade. Esse é o Alexandre Talento. Já passou aqui o Sandro, sempre se apresentando. O Valber fez o toque com o Alexandre. Alexandre preferiu começar no meu ponto. Alexandre, Sandro, bola na área agora. Quem sabe vai marcar Flores.